curtir, compartilhar, cutucar, quem nunca fez isso no Facebook? E agora, um grande amor, quem nunca encontrou no Facebook aquela paquera, aquela pessoa que você gosta? Ninguém, não é mesmo? Todo mundo tem Facebook hoje em dia. E a gente veio conferir a opinião das pessoas aqui, na cidade de Anchieta, no sul do Espírito Santo. Fiz uma conta pra você numa rede social. Ai, não quero estar numa rede social. Que foto você usou? Uma que tirei de você dormindo. Vai ser melhor, enquanto procura por eles, eles podem te achar também. Thalia, você acha que paquera pelo Facebook dá certo? É, acho que não. Não dá certo. Não. Dá. Não. Não dá certo, porque a pessoa, ela pode ser, finge ser uma pessoa, mas ela pode ser outra, esse negócio não dá certo. É, sim, a maioria dos jovens hoje usam essa rede social, né? Pra se comunicar, fazer amigos, às vezes sempre dá certo, né? Quando rola, consegue até fazer casamento, né, mano? Porque, às vezes por isso, entendeu? É muito bom. Dá certo, sim, porque a maioria das vezes a pessoa que tá do outro lado tá carente, aí não tem muita coragem de falar pessoalmente, aí comunica melhor pela outra tela. Você pega a pessoa pelo Facebook, aí você não conhece a pessoa direito. Aí você vai conhecer a pessoa, talvez não é aquela que você, a pessoa que você esperava. Porque, tipo assim, sei lá, talvez a pessoa pode estar mentindo, tem essas coisas, né? Muitas vezes não é realidade o que tá, eles colocam no Facebook. Às vezes eles colocam uma coisa sendo que é outra. É, você olha pra pessoa ali pelo Facebook, conversa e tal, papo interessante e tal. Ai, caraca, uma pessoa legal, né? Vamos tentar. Aí tenta, só que não é realmente aquilo que você acha que é. E aí tá tudo errado, eu acho que não dá certo mesmo. Não, no caso não foi o meu caso, né? Mas eu já ouvi dizer vários casos que pessoas que, né, fizeram um bom relacionamento, ou fizeram casamento, através dessa rede social, né? Que é o Facebook. Acho que ela usa o Facebook pra poder ter contato com pessoas diferentes. E você já paquerou alguém pelo Facebook? Eu não. Já foi paquerada? Já, várias vezes. Me chamo Marcela e sou psicóloga. Essa é a maior paixão da minha vida. Você acha que dá pra usar o Facebook pra reencontrar, por exemplo, amores antigos ou pessoas que você gostaria de conhecer pelo Facebook? Pra mim, pra ser sincera pra você, eu sou cantora. Eu sou no lado musical, então, né? Aquela coisa mais bandida, assim. Eu acho que isso daí me ajudaria pra poder se envolver com pessoas mais experientes nesse ramo, pra poder me ajudar. E pra família, eu acho que é difícil, porque eu tenho todos os meus familiares muito próximos. Então, não tem tanta essa necessidade de encontrar parentes pelo Face. É, compartilhar fotos. É, conversar, entendeu? Não, no caso assim, eu não uso muito pra isso, né? Mas assim, pra fazer novas amizades de outros lugares, de outro país, de outros estados, né? Isso é muito bom. Nunca usei Facebook pra encontrar ninguém. Não, as pessoas que eu tenho no Facebook são pessoas conhecidas. E também as pessoas que eu não uso pra reencontrar, só pra falar. Pessoas que são minhas parentes estão distantes. Já sim, muitas vezes pessoas de fora, até mesmo de outros países, até já conheço, já tem como conversar, tudo muito bem assim. Ah, ele é lindo! A mulher dele e as crianças também. Esse aí não entende para que servem as redes sociais. E no seu Facebook, tem alguém que você não conhece pessoalmente, mas gostaria de conhecer assim? Não, no caso do meu, sim, só adiciono pessoas que eu conheço, né? Ah, é, sim, comenta, né? Não, já achei bonita algumas pessoas pelo Facebook, mas não me interessei. Eu mesmo, pra mim, tem que ser pessoalmente. Muitas vezes, até pelo papo, assim, conversando normalmente, assim, você tem como, assim, já sentir uma coisa, assim. Você acha mais fácil mandar o xaveco pessoalmente ou pelo Face? Pessoalmente. Acho que conquista mais. Aí eu acho que cara a cara é melhor, porque pode falar coisas que nem se deve, né? Ah, pessoalmente é melhor, né? Você fazer uma paquera, né? Porque às vezes a pessoa coloca uma Photoshop lá que não é real. Pra mim, pessoalmente é melhor, só que pelo Facebook também dá muito certo. É uma forma muito boa também, pra quem não tem muito... Como falar pessoalmente sem ter vergonha ou algo? Sei que tem aquelas mais, vamos dizer assim, encantadas, né? Qualquer papinho de um garotinho já conquista. Mas tem aquelas que são mais difíceis, só pessoalmente mesmo. Eu acho que é melhor pessoalmente, mas...
porque com nada conhece verdadeiramente como é que é a pessoa. Hombre ou mujer? Mujer. Uma coisa um pouco ampla, não? O que uma paquera virtual ela pode ter? O que uma paquera no Facebook ela pode conter? Ah, uma charadinha assim, falar, ah, você é bonita, não sei o quê. Aí... Você acha que uma brincadeirinha, uma cantada fica especial? Fica muito bem. Tem que ter primeiro a confiança da pessoa que está do outro lado. E depois, com isso, ela conseguiu muitas coisas, como amizade e até uma coisa melhor. Ah, desde que conheça, primeiramente, vamos dizer assim, a forma que a pessoa age. Você, pelo Facebook, é uma boa porque você conhece um pouco da pessoa. Depois que você conhecer mais, aí você já cria um pouco mais de coragem. Pô, a pessoa é legal, vai me aceitar legal, então eu vou chegar nela e vou falar. Eu acho que é mais fácil isso. Então, para aqueles que só são tímidos e só conseguem paquerar pelo Facebook, qual a dica que você dá? Ah, cria um pouco de coragem, né? Tem um pouco mais de atitude, tanto homem quanto mulher, porque eu acho que não depende do sexo, depende da atitude e da coragem da pessoa. E chega e fala. Eu acho que é mais, vamos dizer assim, inteligente. Pelo Face é fácil, porque você não... Às vezes, pra quem é vergonhoso, quem tem vergonha de chegar na menina e falar, ah, tudo bem, eu gosto de você. Aí, pelo Facebook, isso é mais fácil. Mas eu prefiro falar pessoalmente. Ah, tem que ser verdadeiro, tem que falar o certo. Ah, ia falar, tipo assim, se eu tava gostando da pessoa, ia falar a verdade, né? Bem, se a pessoa é tímida, ela tem que tentar mesmo, conversar com outras pessoas mesmo. Até se for com amigas, assim, fazer mais amizade de meninas. Até pelo Facebook mesmo você faz amizade, só que marca pra conversar pessoalmente, que é melhor, aí você já desembola melhor. Eu acho melhor a pessoa chegar na criar coragem, chegar e falar pessoalmente. Ah, a pessoa ser real, né? Realista, né? Ser real, dizer tudo que é, como é a pessoa mesmo, entendeu? Não mentir, né? Jogar limpo, né? Eu acho que o Facebook a gente tem que usar pra você conversar com amigos que você não tá longe, com parentes que você nunca viu, você, às vezes você não conhece, mas você veio pelo Face pra conversar. Eu acho que o Face é pra isso. Sempre se, por exemplo, se for à noite, sempre um boa noite, gatinha, sempre funciona. Sempre respondem. Porque ele é bom para você conhecer as pessoas, conversar com os amigos, ele pode ser ruim no seu relacionamento. Na verdade, não atrapalhou e nem ajudou, porque é a pessoa que eu namoro, conquistei ela pessoalmente mesmo. Bom, percebemos que tem muita gente tímida por aí que não consegue dar aquela chaveco, dar aquela cantada pessoalmente e vai procurar o auxílio de quem? Do Facebook. Mas esse foi o nosso tema de hoje. Mostramos que tem muita gente tímida, tem outras bem saidinhas. E aí, curtiu?